Obrigado, espelhotes e sobrejoanetes. Senhor! Cuidado! Estamos limpos, capitão. Sailing to her, all the way.
tempestade por lá, capitão. Parece feia. Encurtar velas! Sai da ventania! Cábias! Velachos! Sobrejonetes! Laterais! Pisar punhos de vela! Soltar todas! Partimos! Diminuir! Puderdes! Soltai todas as velas que tivermos! And when we get to Kingston Town, the heave-ho hall is there, we'll drink and sorrow drown. Good morning, ladies all. Them gals down south are free and gay with a heave-ho hall. With them we'll spend our hard-earned pay. Good morning, ladies all. We'll swim. Tempo ruim para lá, capitão. Rizar, gávias e velachos! Prendei-as firme. Fazei como um bom marujo. Soltar velas destras! Mais vela! A toda vela! Ajustar velas em cheias de vento! Içar velas! Aliviar!
Mola. Thank you.
Céu fechado e mar agitado lá. Arriar velachos e sobrejonetes! Amarrai as gávias, marujos! Soltar todas e ajustar para o vento! Dai-me velocidade! Soltai as amarras, meia vela! Cada pedacinho de pato ao vento! Destraldades de cima, homens às escotas! Arriar todas menos mestras! Coragem agora, meus trunfos, eu não vos enganaria! Quanto mais vela, puderdes! Navegamos o vento com tudo que temos! Diminui o vento! Arriai os velachos e salve! A toda vela! Ele aguenta! Tirai-o do vento, rapazes, com calma! Gávias, velachos, sobrejonetes, laterais! Agora quero que prove contra os trunfos! Tem direito esse aí! Olha, recolher velas distantes! Thank you.
Desenrolar, mestras! Partindo! Levantar esses bancos, andando! Soltai cada centímetro de vela! Apostos, rapazes! Descei sobre as joanetes! Errei essa meta. Prepara os cães para pronto para cuspir, senhor. Fogo! Fogo!
mosquitos, capitão! Mais problemas chegando, capitão! Ganhou um pronto! Fogo! Senhor, ou nos partirão! Foge, senhor! Acertaram! Fogo! Recarregar! Não errarei o próximo! Fogo! Capitão, acerta a terra para aquele litoral! A antepara virou o estilhaço! Atenção, se cuide! Vá, morceiro! Fogo! Fogo! Aqui é seu ponto mais fraco, capitão! Mais vela! Atoque! Arriar sobre jonetes e gávias! Estão na fila do inferno! Não tem distância! Precisaremos de tempo e ancoragem segura para reparar esse dano! Fogo! Olha, capitão! Ali é onde ele sofre mais! Pronto para atirar, capitão! Fogo! Ficaram expostos! Fogo! Quase espagar, capitão! Estamos prontos, senhor! Fogo! Cuidado, capitão! Com a próxima salva, vamos ao fundo, capitão! Fogo! Fogo! Estão atirando! Acertaram-nos! Fogo! Fogo! Fica fora do alcance deles, capitão! Fogo! Capitão, acerta a terra mais de coral! Afundarás o navio, Kenway! Fogo! Senhor! Navio nos seguindo, senhor! Fragata! Fogo! É a maldita Marinha Real! Droga! Pronto para atirar, estamos senhor! Monteiros! Foge, senhor! Fogo! Ficaram os mortos! Pode com o navio espagar, capitão! Pronto para cuspir, senhor! Fogo! Fogo! Tomamos em cheio, atirando. Capitão! Fogo! Aquele é seu ponto mais fraco! Fogo! Fogo! Olha, capitão! Ali é onde ele sofre mais! Fogo! Capitão, olha! Fogo! Capitão, acerta a terra lá que ele vira coral! Fogo! Ficaram expostos! Quase os devagar, capitão! Fogo! O poder de fogo deles é alto, mano. Acertaram-nos em cheio! Fogo! No aguardo do sinal, capitão! Aquele é seu ponto mais fraco, capitão! Fogo! Pronto para atirar, senhor! Fogo! Ficaram expostos! Faz-os pagar, capitão! Fogo! Devemos abordá-lo, capitão! Fogo! Para abordar ao teu sinal! Arriar todas menos mestras! Visar velas da proa! Soltar laterais! Partimos! Soltai todas, rapazes! Ei, isso é meu pé! Segure-se! Saímos para a morte!
Algum tipo de carregamento por lá, senhor.
Encurtar as velas! Sai da ventania! Usar as velas! Pule de vela nos velastros! Cada pedacinho de vento! Firmes! Aproveitemos essa rajada! Saque flutuante ali, senhor. É só pegar. Tempo ruim para lá, capitão. Bom bordo! Spoilers boiando aqui, capitão. Capitão, tem o leme. Soltar e ajustar.
Assim está melhor. Yeah.
Boa tarde, capitão. Ah, emo! O capitão tem o leme. Soltai velas! Tempestade por lá, capitão. Parece feia. Subias aos mastros! Arriar velas! Mestras soltas, vamos! Soltar todas! Batimos! Soltai todas, rapazes! Bombordo! Algum tipo de carregamento por... Diminui o vento! Recolhei! Recolhei com toda a força! Leme do capitão. Soltai, pegai o vento. Ele vai às vozes, companheiros. Tá bom, bordo, senhor! Sobrevivente aqui, senhor! She rises early in the morning. What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? Fogo! Pronto para atirar, senhor! Fogo! Acertado, senhor! Fogo! Pronto para atirar! Vê, capitão, um disparo certeiro! Fogo! Pronto, fogo! Atirado ali, capitão! Fogo! Controlo o leme, senhor. Um dos partidos. Fogo! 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 Oh!
Agora temos os materiais necessários. Desenrolar, mestras! Partindo! Quanto mais vela, puderdes! Aposto, rapazes! Desceio sobre as joanetes! Uma boa carne para pesca ali, capitão. Arriar sobre joanetes e... É hora da caça. Ficai atentos, rapazes. À frente! À frente! Segure-se! Firmes agora, rapazes! Um acerto! Ele se libertou! Já vê algo! Em nossa direção! A bom bordo! Estou eu! Está enfraquecendo! Um acerto! Ele está solto, capitão! Cuidado! Ele vai nos afundar! Lá está ele! A este bordo! Ficai de olho naquela barbatana! Ele está vindo pra cá! A este bordo! Com cuidado, rapazes! Este maldito é resistente! Lá está ele, a este bordo! Pegai a corda! Aí, vamos nós! O tubarão foi atingido!
próxima! Bela pescaria hoje, senhor! Uma canção. I met the finest ram, sir, that ever was fed upon it. This ram and I got drunk, sir, as drunk could be. And when we sobered up... Tempestade, capitão, parece feia! Arriar Velajos e seus legionetes! Soltar Velajos! Soltar todas e ajustar para o vento! Soltar as velas! Fogo! Eles estão espertos! Fogo! Pronto para a latinha, senhor! Vá, morteiro! Fogo! Disparo certeiro! Recebemos dano aqui! Fica fora do alcance deles! Fogo! Fogo! Eles estão expostos! Fogo! Para, senhor! Estamos prontos, senhor! Fogo! Lá, senhor! Um bom disparo deixaria fogo! Fogo! Fomos atingidos! Ao seu sinal, capitão! O carpinteiro precisará de tempo. Fogo, inimigo! Fogo! Levamos a luz, capitão! Com cuidado, capitão! Fogo! Lançamos os pés! Polinar as velas! Que tal isso, hein? Puxar! Um, dois, puxar! Puxar! Soltai gávias, velaches e sobrejoanetes! Dá-nos uma canção, rapaz! Este bordo, capitão! Espoles boiando aqui, capitão! And it's time for us to leave her. Oh, the wind was...
earth foul and the sea ran high. Leave her, Johnny, leave her. She shifted green and none went by. And it's time for us to leave her. Leave her, Johnny, leave her. Oh, leave her, Johnny, leave her. For the voyage is long and the wind don't blow. Risada, Gávea! Preparai punhos de vela! What might you be requiring? Perhaps he's a spider. Away, unless you want trouble. Cockles are grass to bear that, aren't you? Soltar Gávea de sobrejoanetes! Bombordo, capitão! Recompensa ao mar, capitão! Down to Trinidad to see Sally Brown, boys! Down to Trinidad to see Sally Brown, boys. She's lovely on the foreyard, she's lovely down below, boys. Oh, boys, oh, boys, oh. She's lovely cause she loves me, that's all I want to know, boys. Oh, Captain Baker, how do you store your cargo? Some I stole forward and some I stole after. 40 fathoms or more below, boys. There's 40 fathoms. Tempestade por lá, capitão, parece feia. Thank you.
am I to go? Carne fresca por ali, se puderes acertá-la, senhor. Bombardo, capitão! Saque flutuante ali, senhor! É só pegar! Thank you.
Espera um momento. Embucha do capitão. Soltar velas mestras. A toda vela, ele aguenta. Soltar todas, no compasso!
Esses céu laterais! Fechado, bar agitado lá. Com bordo! Há um homem boiando ali, senhor! Fogo! Só acerta a salmoura! Dá a ordem, senhor! Malditos olhos! Nós acertaremos! Deve nadar um pouco, é? Virou madeira! Afundará de navio, Pedro! Fogo! Tá botando uma bola, senhor? Por lá, capitão, parece feia! Capitão, ali. Pronto para latir, senhor. E não é só aquele navio, capitão. Sinal, capitão. Espero que tenhas pedido perdão a Deus. Não, não disparo. Estão na fila postos do inferno. Tirar as pernas do vento. Diminui o vento. Cada pedacinho de pato ao vento. Mais vela, seu povo. Ficaram os postos. Faz-os pagar, capitão. Eles não estão sozinhos. Soltar todas. Partimos. Vamos depressa, suas lesmas, as escotas! Fogo! Ah! Encontrado! Sai da ventania! Soltai todas! Aquele é seu ponto mais fraco! Fogo! Estão na fila do inferno! Estamos prontos, senhor!
Arriar velazes e sobrejonetes! Pisar punho de vela! A toda vela! Ele aguenta! A toda vela! Soltar todas! Onde estão os malditos rachinhos? Tirar as vergas do vento! Cada pedacinho de prato ao vento! Punho de vela pronto, os homens das escotas! Recolher velas de sai! Preparar e punho recolher de todas! Recolher as velas, ouviste as notícias? Nosso amigo mercador arranjou uns inimigos perigosos. De quase, capitão. Eles parecem comprometidos na captura. Soltar todas, no compasso! Homens das escotas! Fogo! Vou morto! Recarregar! Não errarei o próximo! Depressa, vamos, suas pronto tesmas. Para cuspir, senhor! Fogo! Controle o leite, senhor! Eles partirão! Fogo! Eles estão expostos! Dispara, senhor! Ao teu sinal, capitão! Fogo! Lá, senhor! O meu disparo está em agosto! Fogo! Fica fora do alcance dos canhões! Arriar sobre joanetes e gávias! Pisar as velas, polinar os velachos! Tirar-nos do vento! Soltar todas e ajustar para o vento! Soltai todas! Fogo! Com cuidado, capitão! Quanto mais vela puderdes! Fogo! Foge, senhor! Pronto para atirar, capitão! Fogo! Fogo! Vê, capitão, um disparo certeiro fogo! Ali! Fogo! Aguardando ordem, senhor! Fogo! Acertado, meu senhor! Fogo! Fogo! Lá, senhor, um bom disparo de fogo! Só tempo e madeira poderão completar esse dano! Fogo! Ele é vulnerável ali, capitão! Fogo! Recebemos fogo aqui! Já somos quase isca de peixe, capitão! Fogo! Eles estão expostos! Dispara, senhor! Fogo! Pode tentar de cães do mar, capitão! Mais vela! A toda vela! Vamos para velas em cheias de vento! Ali, capitão. Fogo! Ô, capitão, um disparo certeiro ali. Pronto para o dia, senhor. Lá, senhor, um bom disparo deixaria coxo. Fogo! Ele é mais fraco ali, capão! Lateral!
partimos! Pronto para disparar! Mais de um, senhor. Atingidos! Fogo! Fica aí, cara! Fogo! Recrutar velas! Sai da ventania! Tentamos abordá-lo, senhor! Estão atirando! Tempo ruim para lá, capitão! Fogo! Capitão, vem ali! You are finished! Nós os acertaremos! Puxai os marujos! Fogo! Acertamos ali, senhor! Vai derrotá-lo assim! Ao teu sinal, capitão! Fogo! Nosso amigo mercador arranjou uns inimigos perigosos. Que faz o capitão? Eles parecem procurar. Recolher velas! Depressa, droga! Soltai gávias velocidades sobre joanetes! Estão atirando, senhor! Fogo! Estão disparando morteiros! Fogo! Fogo! Olha, senhor! Podemos abordá-lo e tomá-lo! Fogo! Eles estão expostos! Fogo! Mas estamos de pé! Fogo! Fogo! Levamos um tiro, capitão! Fogo! Ele é vulnerável ali, capitão! Pronto para atirar, senhor! Fogo! Capitão, tira-nos das rochas! Fogo! Droga, errei! Vem, estou atirando golpeios, capitão! Pronto para atirar, senhor! Fogo! Mais vela! A toda vela! A toda vela! Ele aguenta! Isar velas! Aliviar o mastro! Sai pouco, capitão! Acertar! Isar a gávea! Não podemos levar outro tiro, capitão! Isso é a vela! Tira aí, do vento! Fogo! Não foi bom o bastante? Soltar e ajustar! Estamos prontos, senhor! Soltai todas, rapazes! Fogo! No aguardo de ordens! Não podemos levar outro tiro, capitão!
estamos fazendo, senhor? Eles sofreram dano demais. Ora, vamos acertar os desgraçados. Estão atirando, senhor. Pronto para atirar, senhor. Fica fora do alcance deles. Recebemos dano aqui. Malditos olhos! Fogo! Fogo! Rizar gávias e velachos! Bolinar as velas! Diminui o vento e sai as velas! E sai os punhos de vela! Recolhei as velas! Os dispara, senhor! Fomos atingidos! Está afundando! Eles não estão sozinhos! Soltar velas mestras! Preparai-vos e soltai essas velas! Gávias! Velachos! Sobrejonetes! Laterais! As espadas com vontade! Com vontade, eu disse! Este bordo! Algum tipo de carregamento por lá, senhor! Fogo! Já estamos ali, senhor! Vai ser roubado aqui! Ao teu sinal, capitão! Ouvistes o capitão! Tirar as vergas do vento! Ele é mais fraco ali, capitão! Gávea! Velachos! Sobrejonetes laterais! Fogo! Olha, capitão! Acerta o disparo bem ali! Estamos fogo! Devemos abordá-lo, senhor! Acertaram um disparo, senhor! Recolher velas e sai! Eu disse para arriar! Arriai logo a proa! Soltai todas! Soltai gávias, velachos e sobrejonetes! Fogo! Fogo! Pronto para latir, senhor! Navio a caminho! Fogo! Arriar sobre jonetes e gávias! Aliviar a mestra, amarrar os velaços! Fogo! Virou madeira! Fogo! Ele é vulnerável ali, capitão! Recarregando! Fogo! Eles estão expostos! Dispara, senhor! Nosso amigo mercador arranjou os inimigos perigosos. Parece espólio. De fato, capitão. Eles parecem comprometidos na captura. Cristo, é bom que essa recompensa vale a pena. Soltar e velachos e sobrejonetes! Senhor, é este bordo! Recolher mestre da proa, senhor! Cheira espólios! Fogo! Mais vela! A toda vela! Pronto para disparar! Estou atirando! Fogo! Cuidado, Edward! Fogo! Vamos atingidos! Encurtar velas! Sai da ventania! Fogo! Olha, capitão! Acerta o disparo! Fogo! Ali. Morto, senhor! Levamos alguns disparos, capitão! Fogo! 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 Acertamos ali, senhor! Vai derrotá-lo assim! Fogo! Fogo!
Ele é mais fraco ali, capitão. Fogo! Recebendo dano. Fogo! Fogo! No aguardo de ordens. Fogo! Devemos abordá-lo, senhor. Ensaie os punhos de vela. Ainda resistimos, mas recebemos dano. Eles nos pegaram, capitão. Fogo! Dispara, capitão. Vem ali. Fogo! Ao teu sinal, capitão. Fogo! Sai do alcance, dono da mulher. Fogo! Não! Droga! Fogo! Pronto para atirar. Colocai vento nas mestras. Tirou madeira. Pronto para atirar, senhor. Fogo! Lançamos os ganchos e aguardamos, senhor. Visar e cortar todas as velas. Vê, capitão, um disparo certeiro ali. Pronto para latir, senhor. Punhos de vela prontos. Pegai o vento. Tirai-nos do vento. Recolher velas, depressa, droga! Soltai, pegai o vento! Soltar laterais, partimos! Ajustar velas em cheias de vento! Puxai, trazei os pratos para perto! Errei! Pronto para atirar! Fogo! Está afundando! Fogo! Fogo! Recolher velas distantes! Só acerto a salmoura! Dispar velas! Tirai-as do vento! A toda vela, soltar todas! Tirou madeira! Mais de um, senhor!
é o ponto mais fraco, capitão. Fogo! Dano nas alhetas! Fogo! Fogo! Não! Droga! Fogo! Olha, capitão! Ali é onde ele sofre mais! As pernas do vento! Capitão, acerta a ferro baixo e ele vira coral! O canhão dele sai do alcance! Para abordar o turbinado! Arriar todas as velas! Fogo! Ficaram expostos! Fazem-os pagar, capitão! Pronto para atirar, senhor! Fogo! Temos problema a caminho! É um brig! É a maldita marinha real! É o navio sozinho! Fogo! Fogo! Queres nadar um pouco, é? Com coragem, atirar os ganchos! Tomemos nosso prêmio! Seres triturados à toa e assoprados aos quatro ventos! Nosso amigo mercador arranjou uns inimigos perigosos. De fato, capitão. Vamos depressa, porteiro, para dar descontas. Cristo, é bom que essa recompensa vale a pena. Arriar todas menos metros! Eu disse para arriar. Arriar logo a proa. Fogo! Droga, errei! Se reúnam, lembrem das notícias. No aguardo do sinal, capitão. Estão disparando morteiros. Fogo! Só acerta a salmoura. Controla o leme, senhor, ou nos partirão. Fogo! Acertaram-nos, senhor! Fogo! Estamos prontos, senhor! Fogo! Aquele é seu ponto mais fraco, fogo! Fogo! Droga! Errei o ângulo! Fogo! Aquele é seu ponto mais fraco, capitão! Dá a ordem, senhor! Fogo! Olha, capitão! Ali é onde ele sofre mais! Fogo! Estão na fila do inferno! Porteiros, quero... Fogo! O mais rápido que podemos, senhor! Fogo! Ficaram expostos! Faz-os pagar, capitão! Fogo! Fogo! Capitão, acerta a ferro baixo e vira coral! Concentra-te na atividade iminente! Fogo! Recebemos bastante dano, mas resistiremos! Fogo! Ficaram expostos! Fogo! Fogo! Aquele é seu ponto mais fraco, capitão!
Izar, gávias! E sai todas! Recolher! Recolher! Leme do capitão! Colocar evento nas mesas! Capitão se salgando. Necessita algo? Seguro que será provechoso para los dos. Um prêmio grande virá para nós. Desenrolar, mestras! Partindo! Vamos quanto mais bela, puderdes! Firmes! Aproveitemos essa rajada! Bom bordo! É o carregamento de um naufrágio, senhor! Hey, hey, hey.
Tomamos em cheio, capitão! Fogo! Acerta a terra, vai vir a coral! Pronto! Pronto para atirar, fogo! Maldição, estás louco, capitão? Estão atirando! Esse causou certo dano! Isaac, aí vem, mas isso, rapazes! Fogo! Estão terrivelmente perto de nós, senhor! Canhão pronto! Fogo! Fogo! Preparar para o impacto! As minas, desvia, senhor! Fogo! Ficaram expostos! Fazem-os pagar, fogo! Isar, gávias! Capitão, acerta a terra, vai que ele vira coral! Estou atirando! Fogo! Tomamos em cheio, capitão! Pronto para atirar, capitão! Fogo! Fogo! Pronto! Olha, capitão! Ali é onde ele sofre mais! Fogo! A antepara virou o estilhaço! Fogo! Com a próxima salva, vamos ao fundo, capitão! Diminui o vento! Espalhe as velas! Pro fundo. Soltar velas mestras! Gávias! Velachos! Sobrejonetes! Laterais! Soltar velachos! Todas! Partimos!
ali, senhor. Vai derrotar o Rossi. Fogo! No aguardo de ordens. Fogo! Fogo! Para, capitão. Vem ali. Fogo! Acertamos ali, senhor. Vai derrotar o Rossi. Atenção, gancho, senhor. Afundarás o navio, Kenway. Subias aos mastros, arriar velas.
Soltai todas as velas que tivermos. Punhos de vela das...
esse aí.